Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que tá tudo bem. Hoje a gente vai fazer uma toiagem com a minha amiga Maína, como vocês podem ver aí na foto. Então, ela não tá olhando, mas com certeza ela vai me responder, entendeu? Então a gente vai começar as toiagens. E essa é a parte 2 da toiagem. Então vamos começar. Primeiro, oi, boa tarde, né? Porque senão, né? Ela já viu, migas! Alô, por que você não me atendeu? Eu só vou escrever, gente, quando ela me responder os amando, tá? Vamos pra digitar. Mas você não fica brava comigo. A gente pode ver que ela não tá entendendo. O quê? Ontem a Gente, essa foi a última fase, vamos ver. Juntei a gana da passagem, contando as horas pra gente matar a saudade. Você foi toiada. Você foi toiada. Ô, gente, não dá pra mandar. Que mico! Ô, gente, é muito assim, tá? Inscreva lá no meu canal, quem tá assistindo, tá? É muito minha amiga. Eu gosto dela, minha amiga da minha saia.
Eu vou terminar o vídeo, vou falar para ela, tá? Beijos. Ô, gente. Se inscreva lá, né? Bem no meu canal aqui, ó. Pesquisa assim, ó. No YouTube. No YouTube. Ó, vou ensinar vocês, tá? É Nick Silveira. Já tá aqui em cima. E esse verdinho você só aperta. E olha o meu vídeo. E assim nas notificações tem 20 vídeos aqui, ó. Aperta aqui, ó. E tem mais vídeos, tá? Quero que vocês vejam. Se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo.